dia se mesmo na hora de 40 minutos até, né? Tá com um livro, outra de livro, mesmo que tá de treino pra assistir. Bem, né? Sala, direito da vida, né? Aprende a ter, mas que o marido não tinha muito tarde, que se falou, que era tudo aberto, que era tudo aberto, que era tudo